Oi pessoal, tudo bem? Caso seja a sua primeira vez aqui no canal, considere se inscrever, curta o vídeo e compartilhe se você gostar do conteúdo. E se você já faz parte de nossa família e quer ajudar na nossa produção de vídeos, seja membro. Isso contribuirá para que aumentemos nossas pesquisas e qualidade dos vídeos. Uma vez, Shani, Saturno e a deusa Lakshmi, a deusa da riqueza, estavam viajando e, incidentalmente, eles se encontraram no caminho. Depois de algumas conversas iniciais, eles começaram a se contradizer com palavras. Saturno disse: "Eu sou muito melhor que você, pois sou responsável por manter a justiça no mundo." E a deusa Lakshmi disse: "Ah, isso não é verdade. Eu sou melhor que você. Dou felicidade, riqueza e prosperidade a todos no mundo." Aí Saturno falou: "Por natureza, você é muito volátil. Você é chamado de Chanchala. Você nunca fica em um lugar por muito tempo. Portanto, sempre em estado de migração, você não discrimina entre almas boas e almas más. Você até favorece as almas más." E Lakshmi rebateu: "Pare de comentar sobre minha natureza. Primeiro veja a si mesmo. O mundo inteiro tem medo de seu aspecto maléfico. Ninguém quer convidá-lo para entrar em sua casa. Eles oram por sua partida. Você só cria a sensação de terror." Já que as discussões não acabavam, ambos decidiram fazer uma pergunta ao Sr. Brahma, o criador do universo. Então eles foram até o planeta do Sr. Brahma e perguntaram: "Ó Senhor, quem é melhor entre nós?" O Sr. Brahma pensava o seguinte: "Que resposta eu devo dar? Se minha resposta for a favor de Lakshmi, com certeza receberei má influência vinda de Saturno. Se for a favor de Saturno, Lakshmi vai ficar com muita raiva de mim." Então ele disse diplomaticamente: "A resposta a essa pergunta só pode ser dada pelo Sr. Vishnu. Gentilmente vão até ele." Então Lakshmi e Shani foram até a morada do Sr. Vishnu. Quando chegaram perante o Sr. Vishnu, o Sr. Vishnu disse: "Oh, o que vocês desejam?" Eles disseram: "Oh Senhor, quem é melhor entre nós?" O Sr. Vishnu falou: "Bem, eu acho que eu não sou qualificado para responder essa pergunta. Acredito que vocês devam ir até o Sr. Shiva e perguntar a ele." Então eles foram até o planeta do Sr. Shiva. Quando chegaram, o Sr. Shiva também não queria problemas e falaram que eles deveriam perguntar a Narada Muni, que é um grande devoto do Sr. Vishnu e filho do Sr. Brahma. Shani e Lakshmi foram até a morada de Narada Muni e repetiram a mesma pergunta: "Quem é melhor entre nós?" Narada então respondeu: "Eu tenho uma resposta para essa dúvida, mas primeiro vocês dois têm que andar simultaneamente até aquele ponto e depois tem que voltar aqui." E apontou um certo lugar. Saturno e a deusa Lakshmi seguiram as ordens de Narada e se foram como ele pediu. Enquanto os dois estavam fazendo isso, Narada começou a proferir: muito bom, muito bom. Vocês dois são igualmente poderosos." Então Saturno então gritou: "Narada Muni, apenas diga quem é melhor entre nós dois." E Narada respondeu: "Para isso você deve repetir o mesmo exercício. Vai e volte até aquele ponto." E Saturno, com muita raiva, respondeu: "O que você acha de nós, que nós somos crianças, que continuaremos fazendo esse exercício infantil?" Aí Narada respondeu: "Desculpe, mas para obter a resposta, você tem que fazer isso. Ouçam, vocês dois são igualmente bons. Saturno fica muito bem quando se afasta, e Lakshmi fica muito bem quando ela se aproxima. E ao mesmo tempo, Saturno fica muito bem quando se aproxima, e Lakshmi fica muito bem quando se afasta." Ao ouvir essa resposta, tanto Saturno quanto a deusa Lakshmi ficaram bem convencidos e foram embora felizes.